Essa foi a espécie Dacnis nigripes, ou saí de penas pretas, uma espécie localizada de Santa Catarina até o estado da Bahia, passando por toda a região sudeste. Possui em torno de 11 centímetros de comprimento e sua alimentação consiste à base de frutas, insetos e néctar. O saí de penas pretas é uma espécie que se encontra em estado preocupante, devido ao risco de ser extinto. É uma ave bastante parecida com o saí azul, ou Dacnis caiana. Até a próxima. Tchau, tchau.